Olá, tudo bem com você? Estamos aqui para mais uma TV Saúde Quantum. Se você é novo ou é nova aqui no nosso canal, a TV Saúde Quantum é um programa semanal onde eu respondo perguntas sobre autodesenvolvimento, sobre transformação, sobre curas naturais, sobre física quântica, lei da atração, neurociência, epigenética. Se você tiver uma pergunta interessante, deixa aí nos comentários, quem sabe eu estarei respondendo para você na próxima edição. E lembre-se de curtir, de compartilhar, porque aí a gente está espalhando boas notícias para que mais pessoas sejam, digamos assim, possam acompanhar esses conteúdos e possam levar isso para a sua prática e transformar a sua vida diária. A pergunta de hoje é sobre um tema muito interessante, né? É a pergunta do José Hilton Moraes, e ele pergunta o seguinte. Na verdade, ele pede para eu falar sobre o medo com relação às pessoas, o medo dos outros, né? Então a pergunta é muito interessante, porque na verdade nós sabemos hoje que o medo ele está por trás do processo de manifestação na vida da pessoa daquilo que ela tem medo, né? Então, e nós sabemos também que o antídoto do medo é o amor, né? E o que é o amor? O amor é um sentimento que a gente expressa associado ao desejo que o outro seja feliz e também ao desejo que nós sejamos felizes. E para que você se sinta, digamos assim, o amor no seu mundo interior, você precisa também se achar merecedor, você merece ser feliz, né? E aí você me pergunta, né? E como superar o medo dos outros, o medo das pessoas, ou seja, o medo do mundo exterior? Então, normalmente o medo dos outros ele está associado a alguma memória do passado, tá? Então, se você teve um pai muito rígido, uma mãe muito rígida, se você passou por decepções muito significativas e até mesmo muitas vezes muitos desses medos vêm até de experiências que sua mãe viveu, né? O mundo que ela vivia ali no momento que você estava no útero da sua mãe. Porque na verdade o que é que acontece, né? A ciência está trazendo que nós estruturamos memórias em todas as experiências que nós vivemos, memórias através das células nervosas que se conectam em redes chamadas de redes neurais, né? E memórias também celulares, porque tudo que você experiencia, você tem um significado emocional e essa emoção, né, ela se propaga pelo seu corpo através da corrente sanguínea, através de informações químicas que se conectam aos receptores celulares. Então essas memórias estão também nas suas células, tá? Então o que é que acontece? Muitas dessas memórias, elas são memórias subconscientes. Hoje a neurociência mostra que uma pessoa de 35 anos acima, 95% das suas ações são subconscientes, ou seja, ela condicionou-se a agir daquela forma, né? Ela repetiu, repetiu, repetiu. Então imagine que você teve uma situação que teve medo, por exemplo. Vou lhe trazer uma situação que eu vivi na minha infância. Eu tinha um amigo de infância que ele tinha sido mordido por um cachorro quando criança, né? E ele ficou com um verdadeiro pânico de cachorros, né? Então, quando eu saía, nós saíamos para brincar e se aparecesse um cachorro na frente dele, ele chorava, ele esperneava, ele ficava em pânico, né? Ou seja, a memória negativa daquilo que ele tinha vivido estava acesa, estava ativa. Ele ficou traumatizado com aquela situação e aí, diante de um cachorro, ele vinha, ou seja, ele ressentia, ele lembrava a lembrança, o seu cérebro não faz diferença entre o que você lembra e o que você vive. No momento que ele lembrava, ele trazia a química da experiência de volta. E aí o corpo se comportava como se ele estivesse sendo atacado de novo, mesmo que aquele cachorro não fosse um cachorro, digamos assim, que tivesse essa intenção de atacá-lo. E o que acontece é que também você, nessa situação de medo, é muito comum também nós atrairmos o animal pelo nosso medo. Da mesma forma, nós atraímos as pessoas pelo nosso medo. Então, José, é muito importante buscar investigar a raiz do medo e buscar curar, ou seja, buscar sair dessa frequência, né? Então, por exemplo, a minha esposa, Jeane Duarte, ela trabalha com uma técnica chamada Theta Healing, né? Se você tiver interesse, entre em contato conosco, que a gente pode mandar ela atende, inclusive, à distância, né? Pelo Skype. Tem também uma outra técnica chamada de Constelação Familiar,
que também é uma técnica muito eficiente, mas para esses casos de medo, né, o Theta Healing é fantástico, porque ele vai na matriz, o terapeuta traz você, né, através dessa janela do subconsciente, de forma que você acesse o programa matriz, onde está a causa do medo, né? Então é importante você olhar para a causa do medo, e ali você, como você está numa frequência baixa do cérebro, que são as ondas teta, né? Então nessas ondas teta, né, você pode curar, né? Theta Healing vem na cura nas ondas teta. Então você pode reprogramar, ou seja, você pode ter uma nova conversa com o seu subconsciente e dizer: isso passou, isso não significa que você viveu isso na sua infância ou em algum momento da sua vida, e que todo mundo que você vai se encontrar agora e que lembra dessa situação vai acontecer a mesma coisa. Então você ali tem que desprogramar e tem como você estruturar um novo programa, tá? Um novo programa onde você, não é que você vai esquecer, a gente não apaga as memórias, mas nós podemos reagir quimicamente de uma maneira diferente e procurar ver o aprendizado que você precisa ter com essa experiência de medo que você passou, que pode ser uma experiência, como eu falei, até associada a uma memória intrauterina. A ciência mostra claramente isso. E também tem a compreensão que todas as experiências que você passou foram experiências que foram atraídas por você mesmo, né? E que elas têm o objetivo de que você aprenda a superá-las para que você evolua. Então, quando a gente tem essa clareza, a gente vai buscar a matriz, a razão, né, do porquê essa realidade se manifestou na nossa vida. E aí você vai ter a compreensão de que você, de certa forma, atraiu essa realidade e que você pode mudar esse programa interior. No momento que você muda o programa interior, você vai emanar uma outra frequência, né? Você vai eletromagneticamente se comunicar de uma outra forma. Uma pessoa com medo, ela tende a atrair aquela situação que ela está com medo para a sua vida. Ou seja, quanto mais você resiste, mais o problema persiste. Então você precisa sair desse contexto de forma a fazer uma nova leitura dessa possibilidade para que você possa, de fato, atrair uma possibilidade diferente para a sua vida. E a dica é o seguinte: eu estou viajando pelo Brasil com coaching quântico. Se você é uma pessoa que está em busca de transformação, em busca de autocura, em busca de empoderamento e ter uma nova relação com você, né? Onde você jogue o jogo da vida para ser um vencedor, eu estou lançando o meu novo curso, Coaching Quântico. Estou passando por várias capitais, a minha ideia é passar por todas as capitais do Brasil. E aí você dá uma olhada aí na descrição desse vídeo, que você vai certamente encontrar o link onde você vai ver toda a programação, e quem sabe você terá a oportunidade de estar comigo ao vivo. São 2 dias e meio numa imersão profunda, exatamente para que a gente possa detalhadamente, cientificamente, fazer práticas e também ensinar você como sair, né, da frequência do medo, né, sair da frequência da depressão, da frequência da ansiedade, e atrair para a sua vida exatamente a frequência onde você possa condicionar o seu corpo em frequências saudáveis, né, que você possa atrair uma vida abundante e próspera para você. Então, se você gostou, deixa aí a sua curtida, deixa o seu comentário, deixa a sua pergunta, compartilhe para que mais pessoas possam ter acesso a esses conhecimentos que são realmente muito transformadores, né? E deixando a sua pergunta, quem sabe eu posso estar respondendo aqui na próxima TV Saúde Quantum. Um grande abraço e até lá! Você gostou desse vídeo? Então clique no botão curtir aqui embaixo e deixe o seu comentário contando sua experiência e suas impressões. Você também pode deixar uma pergunta, quem sabe eu possa responder a sua pergunta num próximo vídeo. Por falar nisso, se você quer ter a certeza de que vai receber uma notificação a cada novo vídeo, clique no ícone com a palavra inscrever. Assim você poderá assistir a todos os nossos vídeos. E se você quer saber mais sobre este e outros assuntos e ter a minha ajuda pessoal todos os dias para superar seus desafios, além de dicas de como viver com propósito, saúde e prosperidade, clique no link aqui na descrição ou no botão que aparece no vídeo e conheça agora o Despertar Quântico.